Fazer um nó de líder aí, Grão. Deu problema na minha carreta. Na largada da primeira arremesso que eu ia dar, ela me deixou na mão. Aí, gurizada, ó, atorou a pontinha do rabo na caída, gurizada. Então aí, os dourados. Dourado, sabia que tu tava ali, dourado. Correu ao meu favor, gurizada. Correu ao meu favor.
Puxa vida. Vamos atrás deles. Então aí. Que lindo, cara. Correu a meu favor, gurizada. Eu não pude dar a ferrada bagual. Ei, dourado. Vocês estão aí, dourado. Rolou tudo aqui, ó. Que lindo, gurizada. Dourado é dourado, né? Larga o cara tremendo a perninha. Dourado é dourado, gurizada. Larga o cara tremendo a perninha. Cara, dourado. E até o barco, gurizada. Que loucura. Vamos ver se bate mais um, né? Aí, gurizada, vamos pra parte da tarde da pescaria, gurizada. De manhã os dourados me deram de laço em mim. Vamos ver se eu pego eles agora. Vamos ver se engatemos um aí pra mostrar pra vocês. Tão afiado pra se escapar, né? Vamos deixar dão. Estão batendo na soft. Escura. Olha lá o dourado pulando lá, gurizada. Curuz. Deu-lhe uma batida lá perto daqueles barcos lá. Estão comendo aí, gurizada. Mas deu-lhe uma batida lá, gurizada. Que coisa linda. Vamos achar eles de novo. A isca aqui levantou muito peixe hoje de manhã, gurizada. Vou dar mais uma assistidinha nela agora.
o dourado batendo lá, cara. Ah, dourado. Estão caçando aí, gurizada. É só passar a isquinha na cara dele, é certo. É briga certa. Ele estava, garçom. Olha aqui de dourado, ó, garçom, ó. Olha aqui de dourado. Olha de dourado, cara. De dourado, garçom. Um cardume veio atrás, tudo pequeno. Vou ver se eles vêm. Um cardume de dourado, gurizada. Que coisa linda, cara. Não vai dar pra ver na câmera assim. Mas tinha uns 10 assim, tudo dourado de quilo, quilo e pouco, 2 quilos, acho. Vamos achar os tios de vocês aí. Tá muito branca a água, gurizada. Tu enxerga de longe eles. Olha aqui. Cara, olha aqui, gurizada. Veio pegar quase chegando. Douradão. Faltou tempo para ele pegar, cara. Ui, que susto! Douradão. Olha ali, ó. Lá vai ele, ó. Lá vai ele, ó. Douradão, cara. Vou pegar. Voltou pra cá, gurizada. Dourado errou a isca. Tão loucos dourados hoje. Mas faltou meio metro, cara, pra ele bater, encher a boca. Meio metrinho só. Não sei se vai dar pra ver, gurizada. Enxerguei ele vindo, cara. E ele errou da isca. Pegou, na verdade, me enxergou, voltou. Dourado, cara, estão tudo aqui. Enxerguei dourado de novo, gurizada.
aí, gurizada. Valeu. Obrigado aí quem ficou até o fim agora olhando o vídeo aí. Pena não ter saído nenhum peixinho para mostrar para vocês, gurizada. A emoção mesmo foi apanhar dos dourados dessa vez. Mas faz parte. E quem pesca dourado sabe o que eu tô falando. Nem sempre a gente vai conseguir embarcar ele. Vai brigar bastante com ele, se tiver sorte ainda de achar eles no rio, né? Porque nem sempre tu tem bastante ação, né? Às vezes fica um final de semana aí, se tiver uma ação dourada aí, é aquilo ali. E eu tive, olha, só olhando no vídeo depois pra ver a quantia de ação de dourado que eu tomei. Tá louco, perdi muito peixe mesmo. Mas valeu, obrigado a quem acompanha nossos vídeos aí. Eu agradeço, estamos chegando aos 800 inscritos aí. Valeu, gurizada.